Mas é a mãe dele que tava com o celular. Cadê? Vazaram tudo já? Olha lá, meu Deus, rapaziada! Os caras pegaram o carrinho fuleiro ali pra mim, tá ligado? Ai, que burro! Dá zero pra ele! E ele deu um pulo na minha cabeça. Ainda bem que ninguém desceu, mano. Desce, pode descer agora. Ah, mano, pera aí. Não, pera aí. Esse bosta tá bugado. Pera aí, mano. Alguém clipa esse... Mano, alguém clipa esse segundo boom aí, velho. Não é possível, mano. Ele avisou esse segundo, eu tô cego? Sim. Puta merda, também no coquinho. Nem pena que eu não morri aqui. Nem pudesse morrer aqui. Porra, velho. O que eu tenho que fazer essas merda, velho? Comer, velho. Vai se... Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Se você busca uma experiência diferente, Modocote é a escolha certa. Novo sistema de forja exclusivo para elevar o poder do seu personagem a um novo patamar. Reúna seus amigos para invasões épicas. Conheça o nosso passe de batalha exclusivo com recompensas incríveis, além das vocações rebalanceadas que vão trazer novas experiências. Estreia dia 2 de fevereiro. Acesse o site. Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Enquanto você ficou segurando os dados por 4 meses para mim, em todo esse tempo eu farmei 400 mil reais no OT, mano. Agora estou rico e descansado. E voltarei full para o global para amassar golpistas. E eu da essa, meu irmão. Que rolou? O Bruninho, ele entrou contra. Ele cansou de apanhar em Ousabra. Ele tava 4 meses perdendo peleio, não ganhava um. Aí ele entrou contra, né? E ficou falando que tinha acabado as guerras em retorno, mas não acabou nada não, mano. Pronto, foi. Quem não entendeu o que aconteceu nesses últimos 4 meses, foi isso que aconteceu. Enquanto isso, o nosso tá no arcano. Como é que é? Pronto, depois que a guerra acabou, o rei pegou verificado, agora que é conteúdo. Amanhã começa a guerra dele agora. Agora tem a guerra dele lá. O rei vai ativar amanhã. Agora em qual servidor eu não sei. Mano, sabe o que é foda, Guito? Eu já tinha falado já pro Bruninho que eu ia ativar essa semana. Né, que eu ia dar um gás essa semana. Que eu ia ativar hoje, inclusive. Né? Aí, tipo, o cara foi lá e deu o golpe chorando porque não ia ter time ativo. Sendo que eu falei pra ele que ia começar a ativar hoje. Aí, mano, aí com esse golpe, mano, velho, nossa, minha vontade pra jogar global, mano, voltou assim, tipo, uns 200%, mano. Eu tava meio sem vontade mesmo, porque eu tava entrando, tava muito fácil os peligros e tal, o time dos caras tava bem pequeno, né? Agora que teve esse golpezinho aí, mano, eu tô bem motivado, velho. Eu tô muito motivado. Mas isso vocês vão ver eu jogando, né? Não adianta só eu falar, vocês vão ver eu jogando. E chega um momento que você tem que, pô, vamos ser realistas, velho. Dá pra segurar a guerra, dá pra manter, dá pra manter, mas com qual objetivo? Qual o objetivo? Peraí, qual o objetivo de manter isso aqui? Por quê? Por quem? Pra quê? Pra quem? Não tem, mano. Não tem. Só pra inflar o ego de algumas pessoas, é? Que não ajudam em porra nenhuma. Porra nenhuma. Porque os caras que falam merda, que ficam mentindo pra maioria, não ajudam em porra nenhuma, tá ligado? O que eu fico puto é isso, pô. O que eu fico puto é isso. Final de semana tá na praia, tá ligado? Tá com a grana dele no bolso, pega o carrinho dele, bota a gasolina e some, tá ligado? Que merda, hein? Sabia não? Só na TV.
Caralho, porra, deixa eu pegar o loot, porra. Peguei. Dropou muita coisa? Ah, eu que botei esse cara, né? Dropou. Dropou full 7, mano. Cara, sou o Bleeder. Caralho, mano. Mas a Amazônia não tem porra. Esses caras tão achando o que, rapaziada? Não sei. A few moments later. Oh, o cara nem reagiu, ele entrou em choque, eu acho, tá, rapaziada? Bate nesse pitangos aqui, Natan. Vê. Leva 400. O outro já está ali. Olha lá, o outro PK também. Eita, caralho, o cara é brabo, tá? Bate nele, rapaziada. Bate nele, rapaziada. Massacre, massacre nosso, massacre vai, nosso. Vai. Eita, 2-0, massacre, massacre. Pra quem também, tá? Mano, que amasso, velho. Na moral. Pô, que time que é esse desses caras? Os caras deixam matar, é isso? Deixa eu ficar, caralho, mano. Moral, e eles estão no PZ com medo, né? Deixa eu parar e matar, mano. Eu vou procurar navar mais cedo, já vi que não tem guerra. Aí, na moral. Mano, é só eu ativar que o alemão foge, né? O Nenê, os caras tudo foge, mano. É na moral. Na moral, velho. Cadê os caras aí ativos, mano? Tá, quem era daqui do Skell Osabra aí? Quem era Skell? Que apoia o príncipe? Saião de todas as guildas Skell. Saião a partir de hoje. Ah, todas as vidas do Skell. Lembrem, vocês foram abandonados. Abandonados. Poucos dos líderes que faziam reuniões falsas e mentirosas com vocês apoiaram a gente, tá? Poucos. Lembrem de quem apoiou vocês, lembrem. Elzinho é bala, mano. Mano, se eu não tivesse feito essa reunião aqui hoje, segurado o time, amanhã tava todo mundo contra. Tá ligado? Tava, pô. Só que aí, né, a rapaziada não caiu na ilusão, né? Os coitados mentirosos e faladores. Os caras abriram live falando merda o dia inteiro, mano. Ficaram falando merda de mim o dia inteiro. Falando que tinham ganhado a guerra, que a gente tinha quitado. Mano, agora tá aí, ó. Né? E tinham dominado, tá aí, ó. Dominado. A pica que eles tomaram aqui agora, mano. Mano, os caras foram amassados. Amassados. O TS de Guerribra é o mesmo, rapaziada. Só vai mudar o de Osabra, mano. Não entrem lá no TS de Osabra, tá? Porque os caras contam que estão tudo de SA lá, de Master Admin. E é perigoso até os caras pegar o IP de vocês aí e fazer safadeza, mano. Você entendeu, velho? Eu entendi a referência. Bate S nele, Mago. Bate S nele, Mago. Segura-se nele. Se quiser mais, tu me avisa, tá? O seu tá atrapado, relaxa. Vocês estão fodidos. Ah, eles estão sendo amassados. Vai, seus golpistas, fila da puta. Vai, porra. Bate nele, porra. Boa, boa. Ó, oh, escuta. Bate no green aqui no sul que tem visão agora. No green. Peguei injusto nesta porra, mano. Caralho, cuzão. Mano, era essa a invasão dos retrô de Lutabra, mano? Ficaram o dia inteiro falando que tava dominado aí. É isso aqui, rapaziada? Meu Deus, mano, esses caras são uns palhaços, pô. Apanharam Guerribra, tão apanhando em Lutabra. Agora esse amasso aqui, eu quero ver se esses canal de clipe do YouTube posta aí. Eu quero ver se eles postam. Toma, é casão PK aí. Vamos pegar a head, não vou pegar a head não, mano. Nossa, 700, mano. Meu Deus, mano. Quem traiu vai pagar. Fala aí, Fezinho. Daqui é Lutabra, Os caras ativaram aqui, eu vim buscar. Amassei os caras em Guerribra, agora estamos amassando Lutabra, mano. Já vai ser o Zabra, tá? E tão apanhando em Ambra também. Tão apanhando em Ambra. Aí, a Ursinha tá aí. A Ursinha escutou. Ursinha. Na moral, dá uma moral pra nós lá, Ursinha. Esses canal de clipe só tá postando quando eu morro, quando eu tô apanhando. Agora, quando eu ganho, não tá postando nenhuma vez, velho. Parece que tá tudo contra o rei na tanque, pô. Dá uma moral pra nós lá, ô Ursinha, fazendo favor? É claro. Pô, eu só sei de uma coisa, rapaziada. Eu trago umas notícias boas aqui pra nós, velho. Né? Mano, é até engraçado. É, lembrem desse dia aqui, rapaziada, que os caras... abriram live, cantaram vitória, né? E tipo assim, mano, existe um ditado aí pra nunca cantar vitória antes da hora, né? E foi o que eles fizeram hoje. E eu recebi uma notícia aqui agora, mano, que parece que vai ter um timezinho que vai ativar lá em Osabra, né? É um time independente,
eu não vou nem falar quem que é agora, Vini, tá? Super Vini vai ajudar nós, tá ligado? E tipo, além do nosso time atacando, defendendo Guerribra e Lutabra, vai ter outro time atacando o Zabra. E quando tiver tudo safe aqui, a gente vai atacar a Umbra junto com o Zabra, mano. Tá? Eu tô conversando com o Super Vini aqui. Não, Hirox não. Tibia, Blackjack. Após suas coins, ganhei muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do topo. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.